水。Peraí. Essa daqui é a cidade de Filadélfia, uma cidade onde o primeiro Rock Balboa, o primeiro de uma saga. Ah, mano, a primeira aquela ficou bem. Hi, we're recording. We're from Brazil. Can I have like two questions with you, just about the statue and Rock Balboa? Isso aqui é muito louco. Tô nervoso de verdade, cara. O Rock Balboa, quando ele grita, Adrian, pô, você tá no lugar errado. Você devia estar em Orlando, caralho. Hi. Eu tô com medo de falar com ele. Não, sai daqui. Eu falaria. Hi, excuse me. 3758. Isso, vai. Vamos fazer. Vai. Pouca gente sabe, mas ali é um museu de arte da cidade. Um museu incrível. Quer ver? Dá só uma olhada nos snaps do Trovo pra ver o que tem aí no museu. Posso ir? Deu um pouco de vergonha. Não é isso, né? Tem que dar a voltinha, né? Pronto, chega. É, aí é onde você tá. Aí é bom. Tem fogo? Ah, bonitinho, cara. Ô, louco. Tudo bem? Vai, Corinthians! É nóis. O moleque respondeu. Tem um corintiano em qualquer lugar, mano. Thank you so much. You want help? Thank you, thank you. O noivo ficou puto. Todo mundo sabe que uma das coisas mais marcantes da história do Rock Balboa são os treinamentos que ele faz. Ok. Pronto, vamos fazer. Olha só quem tá no meu canto de Rondonópolis pro mundo, cara. Boxeador número um de Rondonópolis. Você tá amarrando no meu. Você nunca amarrou isso na vida, né? É técnica. Ai. Chega, mano. Vou mostrar como é que é. Aqui é Escola Balboa. Ai, que isso? Um tapa na cara. Are you ready? Mano, seja o que Deus quiser. Ai, just one second. É legal você estar aqui, sorriso, pra pegar esse soco aqui. Yeah. No, they're gonna be like, yeah, you know what I mean? Just watch out. I'm gonna be with my arms. Raised, man. I don't want to piss blood today. Drinking in the morning before coming to work and passing out, you know, the lights. Mas tá rindo, tinha que estar achando isso.
aqui então. É só apertar. Já falei que eu vou entrevistar o Stallone hoje? Hello, Marco. How you doing? Olha minhas costas, tá foda, tela. It's not happening. You were voted the most likely to get the elected chair in the school. Yeah, yeah. Aí ele já ficou feliz, já que ele sabe. Eu conheço, ele tava tipo, esse maninho sabe das coisas de mim. Maybe I should try something. Não, velho, ele é grande, né? Tem um shape, né? Também, bicho. Oh, you never saw my picture that I did. Oh, I did, I saw. Oh, ele ia pedir o telefone agora. Você tava com medo de demorar demais de pegar o telefone e acabar ali. I see on your social media. I mean, you have a beautiful family, so do I, and you have all the values and everything. Olha a carinha dele, ele tá adorando. Muito, velhinho assim. A cara dele, tipo, que as filhas vão começar a sair. É igual eu, cara. Would you prefer for her today a type of Rocky or a type of Rambo? Or I'll put another guy in a type of Cobra. Oh no. Oh no. I kind of nerd. Do you want your daughter to date someone like us? Mano, esse é o brother, né? Ele falou assim, você quer que sua filha saia com um cara como nós? Ele tipo já falou, tipo, eu e você, tá, né? Tipo, mano, é de meu dele. Tive até que pausar agora que eu me liguei. Ele falou isso, eu dei um... Tipo assim, você quer que sua filha saia com um cara como nós? Ele já ligou que a vibe, tá ligado? Aí eu falei, não, não quero que minha filha saia, ponto final. Ele, é, tô ligado. You touch her, it's the same as touching me. And I don't like to be touched. I don't like to be touched. I'll use that just one, the last thing. Oh, no, that's okay. Go ahead. Just one. Boom! Shoot! Boom! Senta lá, Claudia. Senta lá, Claudia, vai. Shoot! It's okay. Come on. Shoot! Ah! Mano, é que cara, as pessoas não sabem o terror que essa mulher botou na nossa cabeça, cara. Essa mulher grossa, a pessoa mais grossa do planeta Terra. Mas eu tenho que agradecer ela no final, ela foi legal. Ela tá no trabalho dela, não tá certo. And keep moving forward. That's how winning is done. Thanks a lot. Ó, um high five. Ó, mandou. Yeah! Caralho. Yeah! Porra, velho. Cara, eu tô muito feliz, cara. Seu brother, né? Pegou o WhatsApp dele. Você quer que sua filha namore alguém como nós? Tipo, nós, cara. Caralho. Nossa, mano. Foi muito legal, né? Muito. Ele tá curtindão, nítido. Não, assim. A cara dele, assim, ele ficou me curtindo o tempo inteiro, né? Dando umas risadas, assim. Não, papo de filha, meu. Não tem homem que ficou filha mulher como nós. Like us. Tipo, eu e ele, que não fica nessa noia, cara. Foi muito bom. Ah, pô, melhor que a gente já fez, hein, Sorriso, não é? Foda, hein? Não foi? O Junk foi, gente, sem dúvida. É? Zero cara de paisagem dele. Nenhum momento ele, tipo, sabe, tá? Não, ele, mano, conquistou. Isso que eu falei, você conquistou o cara. Conquistou geral, impressionante, cara. Foda, foi muito legal. Pegou me arrumando, Zé? Nem avisou que tava gravando? Vai começar o Legendários na Web? É porque agora a gente vai mostrar os bastidores, mostrar a preparação para o programa que vai começar daqui a pouquinho. E hoje, Vivi, sabe o que a gente fez? A gente fez perguntas estranhas, perguntas idiotas, perguntas nonsense. A gente fez esse quadro com a Anitta e deu muitos views. Estourou o R7, caiu o servidor. Mentira, não foi tanto. Mas deu bastante visualização e a gente quer fazer mais com os nossos novos convidados. Então vamos dar uma perguntada. Por exemplo, você acha que você é contagioso? O que você responderia? Vamos ver o que as pessoas responderam com várias perguntas idiotas, olha aí. Li, no avião, você escolhe janela ou corredor?
Janela. Janela, gente. Nossa, tem que ver aquela paisagem linda. Não, mentira, que dá pra encostar pra dormir mesmo. Janela. Você, no avião, escolhe corredor ou janela? Janela. Eu prefiro na janela. Janela. Você acredita que bocejo seja contagioso? Ah, eu acredito que o bocejo é um trem que quando você vê outra pessoa fazendo, você na hora faz também. É, eu acho que sim. Apesar que eu tô com sono toda hora, então, tipo, quem boceja primeiro sempre sou eu. Mas é que passa. Os outros, é, tipo isso. Extremamente, eu tô com vontade de bocejar agora. Sim, certeza. Qual era seu Teletubbie favorito? Teletubbie? Aquela do patinete. Ah, vermelhinha. Cara, acho que o azul, porque minha cor favorita era o azul. Tinha Teletubbie azul? Eu tentei me sair, assim, porque eu nunca vi. Se ferrou. O azul. Ok. Essa é a minha resposta pra vida. Tudo que eu não sei é o azul. Pô. Pô. Sei lá. Não... Eu vou chutar algum. Eu não sei nem qual que era. Lala? Não sei. Jinky Wink. A Lala? A Lala. Se você fica em casa doente, você prefere assistir uma série ou um filme? É, depende do tamanho da minha doença. Assim, se for um bastante tempo pra recuperar, uma série. Se for uma coisa, uma gripe, um filme. Ah, um filme. Uma série. Ah, uma série. Que aí são vários capítulos, né? E a gente consegue matar uma em um dia só. Uma série. E qual série você tem assistido recentemente? Ah, eu assisto The Walking Dead. Jessica Jones, muito, muito boa. Recomendo. Eu assisto várias. Eu assisto Pretty Little Liars, que é mais assim, meio... Não sei, eu acho que é mais jovem. Eu já assisti Gossip Girl, que é mais normal. Só. De menininha. É. Você escova os dentes e depois passa o fio dental, ou você passa o fio dental e depois escova os dentes? É o azul. Primeiro fio dental, depois escova os dentes. Eu não passo fio dental. Tipo, se eu passo, é uma vez por cada 15 dias. E olha lá, gente, esqueço do fio dental. Passa o fio dental, depois escova os dentes. Passa o fio dental, depois escova os dentes. Boa, gostei da ordem. É, isso não passa o fio dental. Tô brincando, eu passo. É, eu escovo os dentes e depois passo o fio dental. Você é estranho, as pessoas fazem ao contrário da resposta. Ah, é? Eu sou bem estranho mesmo. Você conheceu uma pessoa, você adiciona ela primeiro no Instagram ou no Snapchat? Olha, eu nem sei mexer direito no Snapchat ainda, então provavelmente seria no Instagram primeiro. Gente, eu nem sei mexer nesse trem de Snap. Não. No Instagram. Instagram, com certeza. No Instagram. Sem dúvida no Instagram. Primeiro tem que ver se é bonita, porque o Instagram é sempre bonito, né? Então primeiro, a aparência é legal. Quando entra no Snap, pá! Pessoa... Você vê a realidade. É, então eu prefiro primeiro me iludir, depois aceitar a realidade. É, no Instagram. É, até porque eu acho que o Snap é um passo que você tem que... O Snap, ela mostra muito dela, assim. Então primeiro vai no Instagram, que aí você vai querer conhecer ela mais, que o Snap você já conhece ela inteira, entendeu? Exato. Então primeiro no Instagram. Às vezes assusta, né? Ah, no Snap, né? Porque o Instagram tem aquela parada assim, eu preciso mostrar um lado meu mais bonito e tal. E Snapchat não, Snapchat é aquilo que a pessoa é. Então, prefiro Snapchat. As suas senhas são todas as mesmas ou você tem uma senha para cada rede social? Eu tenho uma senha única que eu repito em todas as redes sociais. Para cada rede social, eu tenho que mudar porque... Ah, apesar que eu demoro, eu não decoro muito, mas eu tenho que anotar em algum lugar. Eu falo para minha mãe, tipo, mãe, ó, minha senha é essa, eu esqueci, a culpa é sua. Mas a mesa eu não coloco, não. Já tive uma pra cada rede social, mas a cabeça já não tá funcionando bem. Agora tem que ser tudo igual. Eu sempre mudo duas, três letras de uma pra outra. É... Cara, são as mesmas. É a mesma. É a mesma. É a mesma. É que eu tô pensando que até a do banco é meio parecida. Que é? Eu não posso contar. Cara, não é igual. Não, é tipo... É um anagrama misturado com frases. Aí é tipo a primeira... letra de cada palavra dessa frase e uma combinação de número aleatória. Tipo, eu sou muito noiado com senha. Qual que é? Ah! Então, problema com a minha mãe. Ah, eu não posso falar agora, né? Pode contar uma pra gente? Posso. É o azul. A minha senha é 123 ABC 456 DFG. Peraí. Quando você vai ouvir música no celular, você escolhe no shuffle ou coloca numa lista pra ouvir numa ordem que você escolheu? Não, eu escolho primeiro uma lista e monto a listinha todo lado certinho. Não deixo no shuffle, não. Organizado. Não, eu sigo uma lista que eu defini. Tipo, sei lá, sai clicando qualquer música. É. Ah, eu escuto... Eu gosto de botar no álbum. Aí eu que vou escolhendo. Lista pré-selecionada. No shuffle, eu não gosto.
uma lista pré-selecionada. Eu odeio quando eu tô ouvindo uma música e quebra o clima no show. Depende, eu coloco na lista, mas ultimamente eu escuto a mesma música 10 mil vezes, assim, até enjoar dela. Até odiar a música. Até odiar, até tirar ela da playlist, assim, de tanta raiva. Se você fosse um Power Ranger, qual você seria? O Power Ranger, o vermelho, que é o líder da galera, tá doido? Sempre se salva, né? Tá mais garantido. Amarelo. Eu ia falar o azul, mas não, amarelo. É melhor, amarelo. Ai, sempre quis ser a rosa, né? Todas as meninas. O principal. Yeah. Sei lá, não assisti Power Ranger. Você é muito não nessa época. Ai, não. Se você fosse um Digimon. Como não, Teletubbies eu assistia. É. Muito. Eu tinha todos os ursinhos deles, assim, ó. Queria até comprar aquele patinete, mas não, nunca achei. Power Ranger, dragão. Você lava o cabelo e depois o corpo ou o corpo e depois o cabelo? Eu passo shampoo, tiro o shampoo, passo condicionador, aí eu lavo o corpo. Porque enquanto tá ali no condicionador, age. A química age. Isso. Acabou o corpo, enxaga o cabelo. Isso. Não, primeiro o cabelo. Não sei porquê, mas eu lavo, geralmente eu lavo o cabelo primeiro. Cabelo, depois... Não, lavo o cabelo e na hora que eu passar condicionador, eu fico esperando lavando o corpo. Porque tem que esperar um pouquinho, né, gente? Segunda embalagem, 5 minutos. Exatamente. Ah, lava tudo junto. É, passa o shampoo, já vai descendo, esse fumo já vai ensaboando. Primeiro eu lavo o cabelo e depois o corpo. Até porque depois o shampoo fica escorrendo aqui, ó. Aí você já aproveita e lava junto, entendeu? Qual é o fundo de tela do seu celular? Nossa. Gente. É um aleatório. Deixa eu ver. Internet, ó. É tipo... Gramas? É. Bonito, cara. Te dá paz isso? Não, na verdade me agonia muito porque esse negócio preto parece que a tela tá quebrada. Parece. Mas... Eu te ensino a tem um negócio que dá pra trocar. Dá pra trocar? É um aplicativo bem difícil. Obrigado. Obrigado. Não lembro. Agora eu não lembro. Eu acho que é uma foto minha. Eu espero que seja uma foto minha, né, gente? Não, mas eu acho que é uma foto minha que eu tenho com um colar na mão, assim, que eu tirei, assim, bem Tumblr. Que é um colar da sorte que eu uso em todo lugar que eu vou. Só que eu não tô agora, estranho, mas tudo bem. É a foto do meu namorado. Namorida, eu ia falar marido, não é namorido. Engasgada. Ah, engasgou, né? Olha, é de uma paisagem, é de Nova York, da vez que eu fui lá. E, é, não tem... É tirada por você mesmo. É, eu que tirei. Legal, não gosto de conseguir. Obrigado. Qual é o nome do grupo da sua família no WhatsApp? Eu não tenho grupo de família, não. Eu odeio grupo de WhatsApp. Tem dois. Tem um que chama Vai Corinthians e tem um que chama Família Feliz. Família LG. LG? É, que ela quis dos mãos. Ah, entendi. Família, com emotions do lado. Emotions fofo? É, aqueles emotions flor, que ninguém usa, só família. Então. Não tem. Não? Não. Pô, tem, cara. Os pais são tão participativos lá nos vídeos. Minha mãe só faz Snap, cara. Ela só quer saber de Snap e Twitter. Vai fazer o quê, né? Você é Team Joel ou Team Chimbinha? Seu quê? Pô, puta situação. Os dois. Paz e amor. Ai, ai, ai. Que situação, hein? Team Joelma. Mulher do lado de mulher, né? Você tá torcendo pra quem, né? Assim? Team. Ai, entendi. Que eu ia se Joelma, claro. Ah, Team Joelma, lógico, né? Chimbinha tá com nada, hein, gente? Pelo amor de Deus. Cara, Team Chimbinha. Coitado do Chimbinha. Ai, meu Deus. Chimbinha, alguém gosta de você. Boa dele, cara. Não, Chimbinha, acontece, cara. Aqueles, aqui dá uma dica. Não, eu sou Team Chimbinha. Eu sou Team Zoeira. Todo lado da zoeira. No caso? No caso do Twitter. No caso. Qual a sua música favorita do Chan? Nossa. Eu só consigo lembrar da primeira, né? Que é? Pau que nasce torto, nunca se direita. A menina aqui quebra a mãe, pega na cabeça. Olha aqui, então, eu tenho 15 anos. Não sei qual é a minha música favorita. Nenhuma vem à sua cabeça? Não, tem aquela que é a Marrutinha, é isso? É. Segura o tia. Ah, pode ser essa, então, mas não é a minha favorita. Pau que nasce torto, nunca se endireita. Eu não sei, cara. Boquinha na garrafa. Ah, o tia no Egito. Que a gente cantava lá nos 10 mandamentos, a gente sempre cantava faraó, ó, ó. Tinha isso lá nos bastidores? Tinha, pô, logo. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Tem que deixar me fazer essa bonito. Você imagina agora Moisés dançando essa. Ai, cara, é o azul. Eu não sei. Você sabe. Não sei, cara, eu não conheço muito o Tchan, mas. Quando eu era. Luba. Ah, seja honesto com você mesmo. Quando eu era pequeno, a gente dançava a coreografia das Chiquititas. Não sei porque que veio isso na minha mente. Eu acho que já foi a melhor. Ok. Você sabe fazer a dancinha de cabeça do Fat Family? Sei, ó.
Oh, baby, dance, dance, dance. O que é Fat Family? Não, sei não. O pescoço é duro. Tipo assim? É, sim, eu sei. Sim. Você pode mostrar? Tava esperando que você pediu. Eu ia começar assim. Não, não sei fazer, eu acho. É uma coisa meio tipo... Tenta um pouco. Dance, dance, dance. Seu jeitinho de sexo, já pega uma coxinha, já come. Teve um pouco de Michael Jackson, eu achei também. Você achou? Ficou legal. É porque eu tô meio limitado aqui, senão eu ia mostrar um grande show pra vocês. Sei. Pode mostrar pra gente? Ok. O que você acha sobre piercing no mamilo? Pra mulher ou pra homem? No seu caso, para você. Ah, eu não gosto pra mim, porque eu sou muito nova, mas se a mulher for mais velha, filha, pode ficar sexy em você, depende do seu mamilo, né? Você descobre que o seu pegaste tem um piercing, né? Eu dou uma bruxada, né? Não ia gostar muito, não. Ah, sei lá, eu não faria. Não? E nos nada, outros? Não tenho nada contra, mas eu não faria. Ah, eu acho que é um trem bem pessoal, né? Mas deve ser bom, porque mexer no mamilo dá aquela afliçãozinha, né? Tem aquela função do dia todo, deve ser bom demais. Ah, não, eu odeio piercing. Que deve doer. E... ah, eu não julgo, eu respeito você que tem piercing no mamilo. É pra dar a resposta sincera? Ó. Acho extremamente sexy. Não em mim, não em mim. Em mim seria doloroso, mas... No próximo. Isso. É, você já zerou Super Mario? Já. Com certeza. Salvou a princesa? Lógico. Demais. Lógico. Nintendo é minha vida. Já. Claro. Que bom. Não. Nessa época também, né? Você era hoje o Candy Crush. Não, eu tinha um DS, um rosinha. Só que eu nunca zerei, porque, eu não sei, eu nunca fui muito bom nesse jogo. Não, mas o meu primo já. A gente ficava competindo, ele sempre conseguia. Várias vezes. Quando a gente fala sobre ex-BBB, qual é o primeiro que vem na sua cabeça? Caraca. Ah, não vem ninguém. Não vem ninguém. Uau, Sabrina. A Sabrina e o Domini, porque minha avó... O quê? Minha avó tinha um gato e uma gata que se chamava Sabrina e Domini por causa do BBB. Nossa, cara, o que eu tô fazendo com a minha vida? Difícil. Eu assisti BBB, óbvio. Não veio ninguém assim, o que... Pá, eu falei BBB e não veio... Qual a imagem que veio? Não. O Bambam. O primeiro mesmo, né? Ex-BBB? Ah, o Bambam. Que é o primeirão mesmo. É o primeirão, é, Maria Eugênia. Eu lembro dele. Cara, faz tempo. Tem um tempão, um tempão. Tamo velho. Qual que é a sua frase de status lá no WhatsApp? Frase de status? É lacrando. Vai lacrar o gênio legendário? Sempre. É somente o WhatsApp. You only live once. Ah, essa me decepciona. Você só vive uma vez, entendeu? É um emote, uma carinha assim. Uma carinha e uma joinha assim. Tipo, não tem o que colocar. Podia pôr, estou ocupado, não enche meu saco, mas não coloquei. É uma cara ok. Ok. Minha frase de status? Eu tô sem frase de status no momento. Mas se fosse, acho que seria I don't care. A vida é um vai e vem. Ó, oh, gostei. A vida é um vai e vem. Nada é pra sempre. Rapaz, cada resposta doida, né? Gostei. Cada pessoa, eu diferenciei as pessoas por idade. Dependendo da idade dela, é um tipo de resposta. E você, tem quantos anos? Você tem 60 anos, você se identificou? Não vou falar isso com as pessoas. Enfim, cada um sabe, né? A idade que tem ali. Agora a gente vai colar no camarim de Paula Fernandes. O camarim mais cheiroso. Cheiroso, não tava cheiroso lá, Zé? Tava cheiroso, tinha brigadeiros. Aquela mulher é muito sensacional. Eu fui lá perguntar pra ela se ela é amiga da Shania Twain, entre outras perguntas. Você gosta de Shania Twain? From this moment, I'm feeling crazy. Vamos lá. Cheguei no camarim mais importante do dia, que é dela. Olha, Paula Fernandes, toda produzida, tudo bem? Tudo bem, seja bem-vindo. Obrigado, o camarim está muito organizado. Acabamos de ver sua foto no Instagram, já postou o look do dia. O pessoal aprovou, tá valendo os comentários bom, lá, tá todo que mundo bom, bom saber, bom saber. Demais, a gente está muito feliz de ter você de novo aqui. Quero saber se hoje vai ter o Boa Noite da Paula Fernandes, como sempre tem que ter aqui no Legendário. Vai, quem sabe, né? Vamos deixar essa no ar. Vamos aguardar, né? Mas é muito legal quando o Mion relembrou toda aquela sua fase, te emocionou, foi uma... É, criou uma relação muito legal sua com o Mion e com o programa, não é mesmo? Com certeza, foi inesquecível, assim, muita gente inclusive ainda comenta, né? Até hoje. Que legal, foi bom ver aquele seu lado. Eu tava lendo que você tá compondo muito. Eu queria saber que na hora de escolher uma música pro álbum,
pra quem compõe é mais difícil, porque são tipo filhos, né? Músicas assim que às vezes quando você escolhe de outros compositores, você tem um desapego talvez menor. Quando a música é sua, como que é esse processo de escolher as que vão pro álbum? É difícil? Na verdade eu não faço essa escolha sozinha, né? Tem o Márcio Monteiro, que é meu produtor musical, tem também o pessoal da gravadora que também participa diretamente, quer dizer, a gente meio que reúne todo mundo para escutar junto e ter uma unidade, assim, meio que são a voz de Deus também, né? Porque tem parentes, enfim, mas esse trabalho feito entre nós, entre gravadora, produtor e Paula Fernandes, é um trabalho muito intenso, assim, então a gente busca uma unidade e por mais que doa, a gente sabe que em algum momento a gente vai ter que abrir mão de alguma canção que a gente goste muito, mas assim, no caso de Amanhecer, que eu acho que o resultado foi incrível, eu acredito que a gente tenha investido nas canções certas que em outro momento a gente poderá também colocar as canções novas, né? Quem sabe no DVD novo. E os números são aí pra comprovar que foi certo, foi assim. Graças a Deus. Muito louco, né? Bombou assim, tipo, em pouco tempo já tá entre as mais vendidas, mais tocadas. E hoje em dia não é tão fácil, tão simples assim. Pra você deve dar um ânimo diferente isso, né? Ah, com certeza. Demais. E ó, eu queria uma pergunta pessoal agora. Eu sou muito fã da Shania, sabe? Da minha vida. Eu sou de Rondonópolis, Mato Grosso. Como que foi pra você esse encontro? Você já deve ter respondido isso várias vezes, mas ela é legal mesmo. Eu posso continuar gostando dela do jeito que eu gosto? Pode gostar mais. Posso gostar mais. Ela me surpreendeu, assim. Eu acho que ela... O artista já conhecia muito do trabalho, enfim, mas eu tava muito curiosa pra saber como é que ela ia me receber, né? Mas ela foi muito humana, muito querida, muito sensível, muito sensata, e até hoje a gente mantém contato. Sério? Quanto ela é gente boa, né? Você tem o WhatsApp da Shania? Eu não tenho o WhatsApp da Shania, não. Mas a gente faz contato e ela é uma pessoa muito especial mesmo, assim, ela merece tudo que ela conquistou. Fiquei muito feliz. Daqui a pouco, então, você vai conferir a Paula aqui no palco do programa, cantando as músicas novas, revivendo coisas antigas. E a gente vai mostrar um trechinho, então, só do musical, só aqui, com exclusividade no Legendários na Web, tá bom? Até mais. Na hora que você deixou de lado aquele meu abraço, e a relação pegou um espaço, feito esse chão. Na hora que você ficou em dúvida do sentimento, eu tava ali dentro do seu coração. Saiba que eu não vivo sem seu toque, sem o seu... Como foi a escolha de gravar em Nova York com um dólar maluco desse? Vocês são ousados, né? Na verdade, quando a gente bolou o projeto, quando a gente deu o pontapé inicial, o dólar não tinha disparado ainda. E por incrível que pareça, olha só como a vida é cheia de surpresas. A gente acabou sendo beneficiado, na verdade, pelo câmbio. É mesmo? Sim, porque faz um ano, a gente tomou a decisão de gravar em Nova York há um ano atrás. Certo. Então a gente fez logo os primeiros pagamentos com dólar ainda num preço anterior, antes da disparada. Justo, né? Peraí. Não, a história é bacana. Porque a gente decide gravar em Nova York, escolhe a casa, faz os pagamentos com dólar ainda barato. E aí, ou seja, em dezembro do ano passado, um ano atrás, e aí o dólar dá uma disparada. A gente vai gravar só em junho do ano seguinte. E a gente quita algumas coisas, a gente paga logo de cara as passagens aéreas e a locação do lugar lá em Nova York. Então, alguns dos nossos compromissos que tinham sido assumidos em dólar foram quitados com dólar barato. A gente vai até lá tocar em junho, só que quando a gente vai tocar, a gente faz bilheteria. A gente vende 1.500 ingressos a 80 dólares. E a gente ainda toca em Boston uma noite anterior para ensaiar o show. A gente pega essa bilheteria inteira, que foi uma das maiores bilheterias da vida do Capital Inicial, e acaba, aí já o câmbio está ao nosso favor. Aí o dólar está caro, o real... no chão, a gente pega esse valor imenso e quita parte das dívidas da pós-produção aqui no Brasil com esse dinheiro. Então, na verdade, a gente acabou sem prever e sem planejamento, nenhum de nós é economista ou tem nenhum traquejo. Teria essa visão estratégica contra isso. A gente acabou sendo, por obra do acaso, favorecido pela flutuação do real. Demais, cara. Que sorte, que legal. Uma sorte gigantesca, velho. Sim. Porque foi um dos projetos... O projeto mais caro que o Capital já lançou, mas também é um dos projetos mais caros que a própria Sony já lançou. Deu certo, no fim foi ótimo. Deu tudo certo.
Acabei de assistir o seu vídeo de 7 minutos, muito bom, parabéns. Seu compilado. Conheci muito a sua vida com aquele momento. Sim, eu ganho a vida assim, mostrando a minha. Mostrando a sua, cara, é muito bom. É, quem quiser conhecer o seu trabalho, e assim, antes de se inscrever, fala, será que merece ser inscrito? É bom que assista esse vídeo e fala, pô, vão ter coisas boas assim. Nossa, então eu tô me sentindo pressionado agora. Isso vai decidir se as pessoas devem se inscrever no meu canal? Com certeza. Ok. E eu me inscreveria, e você também. Ah, por quê? Olha só, assiste. Desses 7 minutos eu vou mostrar 30 aqui, e quem quiser ver mais, entra lá no youtube.com/LubaTV. Parece que o jogo virou, não é mesmo? Emily Nunes mandou, você vestir o tio Otto de Rogéria. Pode ser. Quando? Agora. Ao vivo? Eu não tenho coragem. Eu tenho. Eu sempre quis fazer isso. Legal? Não. Tá acabando? Tá acabando o Legendários na web, Zé? Tá emocionado, Zé? Vai acabar, porque vai começar o Legendários na sua televisão, tá bom? Se você tá assistindo aqui no site, você pode continuar que passa aqui também. E você pode comentar com a hashtag que a gente lê tudo que você tá falando pra saber se o programa tá divertido, se você gostou. Se você não gostou, a gente não coloca mais no ar. Pode falar, hashtag Legendários, tá bom? Tchau.